O Corpo de Bombeiros de Ourinhos registrou um aumento no número de ocorrências de acidentes atendidos em trânsito nos últimos meses. De acordo com a comandante do Corpo de Bombeiros de Ourinhos, Tenente Camila, os principais fatores que levam ao aumento são a imprudência dos motoristas que bebem antes de dirigir. Nós temos um estudo estatístico que todo mês a gente levanta as estatísticas de atendimento do Corpo de Bombeiros. E a gente faz um levantamento do que aumentou, o que diminuiu. E no mês de julho desse ano, aumentou bastante acidente de trânsito em relação ao ano passado. Foi mais ou menos de 19 do ano passado, aumentando para 37 esse ano. Então, para nós é um número preocupante e basicamente foi acidente de trânsito mesmo. Não tem tanto estatística envolvendo motos. Então, e a gente também levantou os locais. Então não tem assim um cruzamento específico, uma rua específica. Lógico que as ruas de maior fluxo, né, as avenidas grandes do centro, elas vão ter mais de um acidente, mais de uma ocorrência. Mas não teve assim um fator, falta uma sinalização, falta uma lombada, não teve um fator específico. Então o que a gente pode concluir é que infelizmente os motoristas estão sendo imprudentes na direção, né? E a gente vê muita infração falando ao celular, enquanto está dirigindo, a pessoa passa o farol vermelho, os pedestres que não respeitam a faixa e atravessa muitas vezes na frente dos carros. Então tem muita velocidade, né? O motorista não respeita a velocidade. Então são muitas condutas que, se forem levadas, né, corretamente na lei, ela ajuda bastante a diminuir o número de acidentes. O número de condutores também assim, embriagados, também é o que vem chamando a atenção, né? Infelizmente, porque as pessoas elas acham que nunca vai acontecer com elas. Então, eu estou bem para dirigir, só que o reflexo ele diminui, a pessoa ela não consegue frear no momento certo, ela não consegue desviar de uma criança que está na calçada e que corre repentinamente para a rua. Então, isso diminui e acaba causando danos mesmo, não só o patrimônio, né, os veículos, mas a vida das pessoas também. Ourinhos Notícias é completo, por isso é líder em audiência. O Ourinhos Notícias está completando 2 anos de muito sucesso e neste período já registrou mais de 14 milhões de acessos de internautas de Ourinhos, da região, do país e de todo mundo. Mas o que era bom agora vai ficar ainda melhor. O Ourinhos Notícias agora mudou seu layout, mais leve, prático e rápido para navegar. Além disso, o portal tem muitas novidades. A TV Ourinhos Notícias, esse canal onde nesse momento você assiste o vídeo e vai conferir diariamente reportagens em vídeos produzidas por nossa equipe. Agora contamos também com uma sessão de enquete, onde você pode dar sua opinião nas pesquisas propostas pelo Ourinhos Notícias. O Ourinhos Notícias continua também sendo o portal onde você pode deixar suas opiniões sobre as notícias registradas. Agora, além de poder fazer isso anonimamente, você também poderá linkar o seu comentário com o Facebook. Nosso site também terá um espaço atualizado diariamente para quem gosta de baladas, com fotos das principais festas, eventos e lanchonetes de Ourinhos e região. O Ourinhos Notícias também pensou em você, que acessa nossa página pelo celular, tablet ou smartphone. Agora temos uma versão exclusiva para esse tipo de acesso. Uma página mais simples, fácil e especialmente desenvolvida, pensando em você. Você que vê nossas notícias no celular, smartphone e tablet. Esse é o Ourinhos Notícias, cada vez melhor, cada vez mais completo e por isso, cada vez mais líder absoluto em audiência.